Motorista, mais de 20 mil viagens, mais de 5 anos no aplicativo, foi banido. Pessoal, eu tenho 4 anos de Uber, certo? 20.581 viagens, tudo com 5 estrelas, a maioria, certo? A maioria dela é tudo bem colocada. A minha nota, quando eu fui banido há uns 8 meses atrás, 6 meses atrás, sei lá, eu estava com 4,95, certo? Sou da classe diamante, que foi criada aquela, o grupo diamante, prata e ouro, certo? Sempre ganhei vários elogios, tá tudo na plataforma para complementar e contar a minha história. E o que adiantou? Lá foi um abestado lá que disse que teve palavras de cunho sexual ou sei lá o que eles botaram na plataforma, que não diz respeito a ninguém, não fala nada, não fala uma besteira, porque sou temente a Deus, sou cristão. E a nossa palavra não vale nada, meu irmão. Então nós temos que fazer o seguinte, tinha que entrar, fazer lá com o Dr. Diego aí, entrar num processo geral com todo mundo depois que todo mundo foi entregar e botar neles com as duas mãos, cara, porque eles não estão nem aí pra nós, velho. Eles não estão nem respeitando nós. Eles não respeitam o motorista, vale menos que uma latinha que vai pro lixo pra eles. Hoje teve carreata aqui em Porto Alegre, velho. Eu sou de Porto Alegre. Hoje teve carreata em Porto Alegre. E por causa dessas taxas que tiraram, dessa defasagem que tem, certo? Em relação ao combustível. E o que adiantou? Nada. Tudo depende de que está em análise em processo, que está em análise que eles iam se manifestar, iam se comunicar. E o que adiantou? Nada até agora, velho. Por isso que eu digo que a gente não vale nada para eles. Nós temos só uma maneira deles ganharem dinheiro no nosso país e pronto. Tchau. Gente, vamos se valorizar. O aplicativo não tá nem aí pra você. Você só é uma forma pra eles ganharem dinheiro. Entendeu? O negócio é levar do ponto A ao ponto B, né? O passageiro em segurança e conversar pouco. Porque se você depende disso daqui pra sobreviver, cada dia que passa tá difícil lidar com os passageiros. Infelizmente. Se você não tiver com a cabeça boa para trabalhar, não sai para trabalhar. Porque o aplicativo se contrair, certo? Os passageiros também. Mas qualquer coisinha, qualquer deslize, eles te expulsam do aplicativo. Uber, 99, Cabify, InDrive, quer nem saber. Eles dão prioridade por passageiro. Motorista, ó, que deu para perceber, ó. Quer nem saber, o motorista, 5 anos, né, de aplicativo, né, mais de 20 mil viagens, a nota 4,94, banido, entendeu? Se o motorista tem mais de 5 anos, ele trabalha certo, entendeu? Trabalha certinho. Eu acho que o aplicativo devia rever essa situação desse motorista aí, né, tá com... O passageiro não passou a versão dele? Agora vê a versão do motorista antes de banir. Mas pelo jeito, é apenas mais um. Tem bastante gente na fila para entrar, né? Isso que acontece. Por isso que eu falo para vocês. Eu escolho corrida. Eu, Vils, eu escolho corrida. Sem prejudicar o passageiro. Mas escolho corrida. Se for viável para mim, eu faço. Se não for viável, eu não faço. Entendeu? Ficar fazendo favorzinho pro passageiro não dá certo. É levar do ponto A ao ponto B em segurança. Entendeu? Favor eu faço com a minha família. É quantas pessoas para levar? É 4? É 4 pessoas. Tá sem cadeirinha? Não levo. Ah, leva isso daqui. Tá, mas pode sujar um pouco. Não levo. Negócio é levar em segurança. Do ponto A ao ponto B. Entendeu, motorista? Agora fica fazendo favor para passageiro, né? Muitos nem merecem.